Olá a todos vocês do nosso canal Home Studio Livre TV, pessoal que acompanha nosso trabalho, pessoal, nosso site homestudiolivre.com.br, estamos também nas redes sociais, grupo no Facebook Softs e Plugins Livre, a nossa página, a nossa fanpage Home Studio Softs e Plugins Livre, entra e curte lá a nossa página, grupo no Facebook também é Home Studio Livre TV Vídeos, onde este vídeo aqui, pessoal, e todos os vídeos do nosso canal se encontram lá postados numa ordem cronológica, tá ok? Ou o que acontece? Acabo divulgando um vídeo aqui e acabo colocando esse vídeo lá para vocês, assim vocês recebem a notificação lá do grupo e já fica por dentro aí de todo o trabalho em vídeo e áudio que a gente está fazendo aí, tá ok, pessoal? Então é isso aí. Bom, hoje mais um vídeo com vocês, vim fazer um review, falar um pouco aqui sobre um novo plugin lançado agora pela Audifight, que é uma empresa aí que tem acompanhado o meu trabalho aí, nosso trabalho aqui no nosso site, e essa empresa tem sempre disponibilizado para a gente, cada plugin novo que eles lançam, eles mandam uma cópia para a gente, então basicamente nós somos praticamente endorser da marca aqui no Brasil, e são plugins bons, pessoal, plugins de ótima qualidade, vocês podem procurar no site da Audifight, que vocês vão ver muita coisa boa por lá, tá ok? Bom, qual que é esse novo plugin da Audifard? Então, estamos falando aqui do U78 Saturator. É muito bom o plugin, que ele traz uma saturação de válvula aqui. Para quem gosta desse tipo de som, é muito bom. Depois eu vou estar mostrando aqui para vocês o uso desse plugin aqui. Eu vou usar um preset mesmo dele aqui na bateria. Vou soltar o som para vocês, fazer uma comparação de A e B. Vocês vão ver como o plugin é muito bom e traz um resultado bacana, tá ok? Bom, falando aqui sobre o plugin, o que a gente tem aqui? Ó? Então você tem aqui essa interface muito, muito bonita do plugin. Lembrando que ele tem basicamente a cara lá do U73, que é um compressor, e o U73B, que é um compressor. Então o circuito de válvula aqui é baseado no mesmo circuito de válvula que tem naquele compressor também, tá ok? Bom, então o que a gente tem de inicial aqui em cima? Não, vou falar aqui em cima depois, sobre essa parte aqui de cima, vamos começar por aqui. Eu tenho um botão de liga e desliga, ó, então você tá vendo aqui que ele apaga aqui, e ele apaga também lá o medidores aqui, tá ok? Dos VU. Então, on, off aqui, liga, desliga o plugin. Aqui eu tenho uma calibração, ou seja, pessoal, o que seria essa calibração aqui nesse plugin? Então a gente sabe que a calibração de escalas de volumes analógicas, elas são medidas em dBU quando você está medindo por analógico. E aqui no caso digital, é medido aqui por dBFS, tá ok? Então, o que esse plugin traz aqui? Ele traz uma calibração. Você pode fazer uma calibração disso para quê? Para que seja igualada essa escala do analógico, aquilo que ele traz do analógico para o digital, para que esse botão ele permite com que você iguale isso daí. Isso para quê, pessoal? A fim de que o plugin trabalhe da maneira mais próxima possível do hardware original, já que esse plugin aqui vem emular um hardware original, um hardware físico, tá ok? Então o botão de calibração é esse. Em geral, você pode estar mexendo aqui, fazendo essa calibração aí, e essa calibração ela vai ficar salva aí quando você fizer, quando você calibrar, ela vai ficar salva no seu projeto, quando você calibrar fazer a calibração aqui e salvar o seu projeto na sua DAW, seja qualquer DAW for, tá ok? Então esse botão de calibração tem essa função. Bom, eu tenho aqui um botão de gain, ou seja, um gain input, medido por certa porcentagem aqui, ó. Você consegue colocar ele como você quiser aqui, ó. Ele não é naquelas partes dentadas, você coloca esse ganho em que volume você quiser aqui, tá ok? Aqui, o que, que eu tenho? Vamos começar aqui, ó, pelos dois filtros que eu tenho. Então, eu tenho o filtro de high pass aqui e tenho um filtro de low pass. Vocês vão ver que as possibilidades neles são bastante, ó. Se eles estiverem tudo para a esquerda aqui, eles vão estar desligados. Todo para a direita vai até 800 aqui. E daqui, ó, ele tem o low pass a partir de 1K. Ó, de 1K vai e vai subindo aqui até 8, tá ok? E em off aqui, ó, todo para a direita, ele está desligado.
Aqui, o que eu tenho? Então, eu tenho o Tone aqui. Eu posso escolher com que esse Tone trabalhe no modo Flat, ou então no Dark, ou então no Brightness. Ou seja, o que que acontece? Se eu estiver aqui trabalhando com ele o mais para a esquerda possível no modo Dark, eu vou estar valorizando aí, trazendo para o meu áudio muito mais frequências baixas. Vou estar dando ênfase a essas baixas frequências. Aqui para a direita, dando ênfase às frequências mais agudas, médio-aguda, e aqui no meio eu vou estar com ela flat. Tá ok? Então seria isso. Aqui eu tenho um mix. Um mix. O que seria esse mix, pessoal? Esse mix aqui é para mim controlar em porcentagem o quanto que eu quero de sinal processado e não. Então, por exemplo, se ele está em zero aqui, ó, então você está trabalhando com sinal limpo, mesmo que esteja aqui, ó, ele está passando pelo circuito, tá ligado? Ele está passando pelo circuito normal, tá passando pelo circuito do plugin, mas a quantidade de sinal processado que basicamente que você vai ouvir está em zero. Você não está praticamente processando muita coisa. Então, você vem aumentando aqui, quanto mais você aumenta aqui, você vai aumentando a quantidade de saturação no seu áudio, tá ok? Aqui eu tenho o meu output aqui, ó, o meu output, onde eu consigo controlar o meu controle de saída, ou seja, depois que o áudio foi processado aqui, que você mexeu em parâmetros como high pass, low pass, o tone, o gain, enfim, a calibração, você consegue controlar esse output aqui. Aqui, ó, eu tenho esse botãozinho aqui, ó, que eu posso estar fazendo o seguinte: ele pode estar fazendo uma autoavaliação do sinal de saída, se ele estiver em on aqui, ó, ligado para cima, ou se ele estiver em off aqui. Então o que acontece? Desligado, você faz isso manualmente, tá ok? Aqui eu tenho os VUs, né, de volume. Então o que acontece? Esse botão ele tem duas chaves aqui. Então se ele está aqui para a esquerda, ó, eu vou ver os VU se mexendo a partir do sentido que o sinal está entrando dentro do plugin. Se eu coloco ele para a direita, então eu vou estar vendo o VU a partir do processamento que já foi feito, a partir do output, a partir do processamento que já foi feito dentro do plugin, tá ok? Bom, agora vamos para essa parte de ferramentas aqui em cima. Então, para alguns parâmetros que eu tenho aqui embaixo no plugin, o que que acontece? Eu tenho então aqui em cima, ó, indicando o que que eu estou fazendo. Então, por exemplo, ó, aqui, ó, 800 Hz. Isso aqui para você que está usando o plugin acabar não se perdendo. Então, ó, 800 Hz aqui, ó, vocês estão vendo aqui, ó, 800 Hz. Se eu colocar todo para a direita, ele marca aqui em cima no high pass. Se eu vir mexendo, ó, ele vai mexendo aqui também, ó. Isso aqui você pode clicar aqui, digitar, de repente você quer uma frequência digitar. Então vamos dizer, por exemplo, aqui não está marcado 300, mas eu poderia marcar o 300 aqui, ó, vamos ver se acontece isso. Ó, marquei o 300, ó, dei um enter, ele foi para 300 Hz. Então, apesar de estar mostrando aqui, ó, mas esses filtros de high pass não são com frequências fixas, você pode estar selecionando. High pass aqui, low pass aqui, ó, tá desligado ali, ó. Aqui eu posso, mesma coisa, ó. Off aqui. Eu posso estar mexendo aqui, ó. Então ele começa lá de 7K e vem descendo aqui, ó, até 1000, até 1K, tá ok? Então ele mostra ali. O tone aqui, ó, que corresponde a esse botão, ó. Então vocês podem ver, ó, aqui, ó, ele está em zero aqui, ó, todo para a esquerda, ó. 35, 51. Aí ele vem aumentando aqui, ó. E 100%, tá ok? Aquilo que eu falei para vocês de baixas e altas frequências. E o high pass aqui eu já falei com vocês. O gain aqui, ó. Vocês estão vendo, ó, que o gain aqui, ó, ele também tem um parâmetro aqui em cima, ó. Ele tem um parâmetro aqui em cima também. Então você consegue controlar esse gain aqui também, tá ok? E visualizar o que você tá fazendo. No mix aqui, também no botão mix aqui, ó, a mesma coisa, ó. Tá vendo aqui, ó, você consegue isso também. No output aqui, ó, mesma coisa, ele mostra para você também, tá ok? Então isso é muito legal para você estar visualizando o que é que você está fazendo aqui, tá ok? Aqui na minha direita tem alguns presets. Então, ó, aqui ele vem no modo default, como você vai no modo default. Aqui, ó, tem o preset para drums, é muita coisa, pessoal, para baixo, para guitarra, para teclado, vocal, master e alguns especiais aqui. Eu ando dando uma testada em algum desses aqui, tem umas coisas legais e interessantes aqui, tá ok? Aqui, no load, aqui eu tenho o load aqui, ó. Eu posso estar carregando alguns presets aqui também.
e o meu story para mim salvar aqui, tá ok? Bom, e aqui eu tenho a minha parte de ferramentas aqui, eu posso ter acesso ao manual aqui, checar novas atualizações, ir para o site do pessoal, mandar o feedback, enfim, reportar algum erro. Ele tem também a opção aqui de oversamp, ó, de trabalhar com oversamp o processamento ao dobro do que ele trabalha, tá ok? Aqui no caso está desligado, se você ligar essa opção, ele vai exigir um pouco mais da sua máquina. Então você tem que ver aí se tem uma máquina boa para conseguir fazer isso daí. Bom, e aqui no Set WeColor, eu posso controlar aqui, ó, as cores. Ó. Então, ó, vou colocar bem dessa forma aqui. Ó. Vocês vão ver que vai mudar lá. Ó. Dou um OK. Ó, mudou aqui em cima, então eu posso mudar a cor em geral. É isso daí. Tá ok, pessoal? Bom, o que, que eu vou fazer aqui? Vou dar um solo nessa bateria aqui. Vamos dar uma testada aqui. Pessoal, vou testar com o preset mesmo. Então, vou deixar o plugin aqui. Ele está desligado. Vou colocar essa bateria para tocar. E vou jogar essa saturação dessa bateria. Vamos lá. Então é isso, pessoal. Baixa a sua versão aí de Truel de 30 dias. 30 dias você usa o software aí gratuitamente, sem nenhuma limitação. Depois desses 30 dias, que eu creio que é um tempo bastante suficiente para você estar testando o plugin e vendo se você quer adquirir o plugin ou não, você pode entrar lá no site da Audiofight e estar adquirindo o plugin. Tá ok, pessoal? Então é isso. Façam seus testes aí, testem muito mais coisas aí. Eu testei aqui basicamente só para vocês ouvirem. Vocês podem ver sons de clipe aqui, mas no caso aqui foi só para a gente estar testando a saturação, o que o plugin pode fazer. Então você pode estar testando as partes dos filtros também, enfim, está sobrando frequência aguda, quer cortar essa frequência, grave, enfim, você pode estar fazendo tudo isso daí com o plugin, tá ok, pessoal? Então, enfim, ele oferece muita versatilidade para você trabalhar, e como vocês viram nos próximos presets que eles indicam aí, ele vai servir para vários tipos de situações. Então, cabe a você estar ouvindo a sonoridade que vai encaixar dentro do contexto da sua mix, dentro do contexto do seu som, daquilo que você quer. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva aqui no canal, se gostou do vídeo, deixa um like aí. É isso aí, pessoal, um abraço e até o próximo vídeo.